Fala, turma! Sejam todos bem-vindos a Climotos Mecânica Automotiva, seu canal de mecânica aqui no YouTube. Começando mais um vídeo pro canal. Como vocês já viram aí, chegou esse Honda Civic SI, carro incrível aí, aquele motor gerador. Mas um probleminha aí, né? Ele não tá conseguindo transferir seus pocotós do motor para o solo. Por quê? A embreagem estourou, né? Botei aqui no elevador, já ergui o carro um pouquinho, a gente encontrou mais uns probleminhas que a gente vai resolver. O proprietário já tá chegando aí com todas as peças, tudo original. Embreagem da Exceed, buchas originais, Honda, tudo. Vamos fazer uma manutençãozinha, ó, caprichada nesse SI. Vamos lá? Agora nosso SI aqui, carro incrível. Já trabalhando o nosso elevador E-Master, novinho. Cara, eu tenho tanto orgulho dos carros que eu atendo, um orgulho das ferramentas que eu vou conseguindo comprar agora com o passar do tempo. Eu não tenho como deixar de falar, né? Tá aí nosso SI. Ah, o símbolo da maldade. Então a gente vai começar a desmontar tudo aqui por cima, tudo que necessita. Erguei o carro, vamos tirar o agregado. Tirando o agregado, a gente vai ter acesso melhor ali à caixa de transmissão e a gente vai baixar tudo que precisa. É isso aí, turma. Vambora. Vamos trabalhar. Tá vendo essa mangueira aqui, ó? Uma mangueira que já não é original. Tem uma braçadeira aqui, outra ali. Então, que acontece? Isso aqui fizeram um bypass aqui. Essa mangueira vai aqui embaixo. E daqui de cima ela vai para aquele tubo aqui da admissão. E aquele tubo da admissão, ele encaixa aqui. O que, que é esse sistema? É um sistema que aquece o corpo de borboleta aqui, para ele chegar na temperatura ideal de trabalho. Só que com o tempo, as pessoas relaxam um pouco, não usam aditivo por algum infortúnio da vida aí, aí acaba corroendo o corpo e vaza água para dentro. Aí onde o carro pode vir a falhar, né? Um calço hidráulico, né? O que, que eles fazem? Em vez de substituir o corpo e botar aditivo, não. Eles fazem um bypass. Eu vou fazer um teste do corpo aqui, se tiver problema, vou passar para o meu cliente e vamos pedir um novo corpo de borboleta, que não deve ser nada barato. É isso aí. Aqui em cima eu já desmontei tudo que eu precisava, tirei os parafusos tudo, já desliguei a bateria, já soltei a coluna de direção lá dentro do carro. A gente vai erguer, vai remover o agregado para depois começar a soltar o câmbio, travar o motor e descer o câmbio em si. Vai dar bastante trabalho, mas logo logo vai ficar zero. Já aqui no nosso carrinho temos o agregado todo solto. Aqui, ó, braço axial com folga, pivôzinho com folga, veleta com folga. Vou ter que passar isso aqui para ele. Pivôzinho também, folga. Ó, bracinho axial aqui morto. Pivô também com um pouquinho de folga. Então, tem bastante coisa para suspensão aqui, tá? Aqui no carro, a gente vai analisando, né? Ó, por baixo tá assim. A gente vai começar a soltar o câmbio agora, vou tirar o óleo do câmbio, os eixos, tudo. Aqui a gente vê, ó, interruptor do óleo vazando e aquela tampinha da inspeção da corrente ali, parece, né? Eu acho que é uma inspeção da corrente que ali, que tá vazando óleo também. Eu vou dar uma conversada com meu amigo Daniel, ele teve bastante experiência em Honda, para ver o que, que é aquilo ali. E ele me dá um apoio aí, né? A gente é amigos para essas coisas. Olha o escape dele, ó. Ó, o tamanho do escape, cara. Esse é nervoso. Para trás foi feito, né? É isso aí. Depois a gente começa a soltar. Ah, a gente vai ter que trocar esse coxinho dianteiro também, ó. Olha aí. Encher de cola. Mas tranquilo. A gente vai solicitar um coxinho dianteiro aí do motor também. E o traseiro também, que o traseiro está estourado. Ali, ó. Já tá as borrachinhas soltando tudo quanto é lado. Olha aí. É isso aí. Tá tão estourado, ó, que eu vou mostrar pra vocês aqui na frente, ó. Onde é que ele já tava batendo aqui, ó. Tá vendo ali, ó? Ó, aí ele já batia, ó. Ele é preso aqui. E aqui no meio já tava batendo, ó. Fazendo aquele jogo aí com as trocas de marcha. Beleza, turma. Então, agora eu vou soltar o óleo, soltar os eixos e já me preparar para baixar o câmbio. Fala, turma. Beleza? Olha como é que nós estamos com o nosso Civic no alto, ó. Tá faltando um tripé aqui. Eu preciso daqueles tripés gigantes, né? Vamos ver se eu consigo comprar aí nos próximos dias. E, mas estão vendo ferramenta no chão, tá faltando um carrinho de ferramenta, né? Agora a nossa mesa usada para tirar câmbio, a outra mesa lá cheia de peça,
alguma empresa aí que tiver, fabrica esses carrinhos, quiser entrar em contato e fizer uma condição bacana aí pra gente, a gente aceita, né, turma? É isso aí. Vamos ver aqui o volante, ó. Volante bem queimado. O coxim tá incrível, né? Olha só. Colar o coxim dele todo aqui, ó. Beleza, a gente vai dar um jeito num coxim novo. A embreagem parece que era nova. Olha aí, ela queimou toda. O código dela é o 1064227. A marca dela é Namco. E a gente viu que pro SI não deu muito certo, ó, porque ela explodiu. E o outro lado aqui gastou, ó, as molas soltas. Acabou, cara, o nosso kit embreagem aqui. Aqui é a girafa servindo de cavalete. Vamos ver como é que ficou o câmbio aqui, ó. Ó, o câmbio tá aqui. Ó, o rolamento, ó. Destruído. E o motor tá aqui, ó. Aparentemente não vaza. A gente vai trocar o retentor igual. E fazer uma boa de uma limpeza aí, né? Nossa senhora. Como tá feio isso aí. Ah, beleza, turma. Vamos lá. Agora a gente vai encaminhar esse volante lá pra retífica. Pra dar o passezinho nele aqui. Tirar essa ondulaçãozinha de leve, esse queimadinho. E já começar a montar isso aí. Lavar tudo e começar a montar o nosso Civic. 2000 anos depois. Então, pessoal, aqui voltando pro nosso Civic. Depois de uma semana esperando a embreagem, né? Então, agora finalmente a gente vai começar a trabalhar. Vamos limpar aqui o câmbio, né? Aqui em cima da bancada, o proprietário trouxe as buchas de estabilizadora traseira, buchas estabilizadoras dianteira, tudo genuíno Honda. As buchas do braço oscilante traseira também, genuíno Honda. Correio do alternador, genuíno Honda. Rolamento e embreagem da Exed. O coxim traseiro do motor, esse aqui, ele não é genuíno, mas parece ser bem construído, né? Parece muito bonito. E a embreagem original Honda aqui, né? A gente tinha da embalagem aqui. Opa, não deu. Assim. Tirar aqui. Olhem aí. Uma embreagem bonita, né? Muito bem construída e com qualidade aí. Eu não consegui identificar se ela é da Exed, se não é, se é. Qual marca que deveria ser a que fornece para a Honda, né? Mas depois eu vou dar uma pesquisada. Mas a princípio veio na caixa da Honda, é a Honda, foi comprado em concessionária, né? Ele comprou na Takai Motors, então concessionária de Blumenau. Blumenau, ó, Santa Catarina. Vamos ver como é que veio o nosso volante aqui. Volante não, esse aqui é o platô. Ó, bonito, né? Bonita a peça. Show de bola. Então agora é começar a lavar. Eu vou lá buscar o retentor. Vou buscar o volante que a gente mandou desempenar. E começar a montagem desse carinha, né? Ah, e óleo do câmbio. Que o óleo do câmbio tá old. A gente vai também ver se a gente consegue esses batentes e coifas aqui do amortecedor. Que ele pediu também pra trocar. E dar uma geralzinha ali em cima, né? Ver o que dá pra fazer aqui. Ele me passou um valor de orçamento, assim, ó, faz o que conseguir fazer dentro desse valor. Beleza, então vamos começar a fazer aí. Vamos preocupar ainda em botar o carro rodar e depois a gente vê aí as perfumarias, né, como diz. Bom, pessoal, o volante já tá aqui. Ó, esse amarelinho aqui é um produto que o pessoal passa, ó. Deixa eu ver se eu consigo dar uma limpada com esse jornal aqui, ó. Pra não enferrujar o volante, né? Se vocês notarem, hein, deixa eu ver se consigo ver aqui, ó. Ó, ainda tem umas manchinhas no metal, ó. Umas mais clarinhas, mais escurinhas. Aqui onde foi que o volante queimou bastante, né? Eu não sei o porquê que fica essas manchinhas. Não tenho base técnica para poder dizer pra vocês. Mas uma vez eu escutei um engenheiro fez uma explicação, né? Que isso aqui se chama deslocamento de material. Porque o volante, ele atrita na embreagem gasta, né? Ele superaquece e ele faz um deslocamento de material. Por isso que fica essas manchas. Explicação de engenheiro. Acho plausível? Acho. Mas foi a única vez que eu tive uma explicação sobre esse tipo de mancha.
Então, eu vou pesquisar mais a fundo ainda, assim que eu tiver um tempo, né? Que tá bem corrida a vida. Mas eu acredito que seja assim, tá? Fala, turminha. Agora aqui o volante totalmente retificado aqui, ó. Como eu mostrei pra vocês antes, né? Lavei ele, tirei aquela proteção que o pessoal bota aqui. Já lavei o sistema aqui, ó. Vamos ver se a gente consegue ver como é que ficou. Olha aí. Tá tudo muito limpo. Retentor já instalado no lugar. Ali, o câmbio. Eu fiz de novo. Eu fiz aquela caca de lavar o câmbio aqui na frente, ó. Aí dá toda essa sujeira aí. Eu não aprendo mesmo com meus erros, né? Tá aqui, ó. Câmbio já lavado. Agora o que eu vou fazer? Eu vou lavar o garfo daqui. Vou lubrificar o sistema. Vou botar o rolamento novo. Já vou parafusar o volante lá. A gente vai ver empenamento de volante se tem ou não tem. Depois a gente já monta o kit embreagem e sobe o câmbio. E o resto vocês sabem como é que funciona. Bom, turma, vamos lá. Olha lá, embreagem nova já no lugar. Câmbio pronto. Rolamento, garfo, tudo lubrificado no lugar. O mais limpo possível, né? Nossas ferramentas necessárias para fazer o acoplamento já ali. Parafusos. Então, agora a gente vai subir o câmbio aqui. E já encaixar no lugar, né? E tomara que a minha falta de ar não prejudique o trabalho. É, eu ainda não sou 100%, mas já estou 95% aí. Então aí, estamos na casa do gol, né? Vamos lá então. Ó, nossa mesa Bovenal subindo o câmbio, né? Bom seria mesmo nós termos o macaco de câmbio específico. Seria muito mais fácil, né? Não teria toda a mesa aqui atrapalhando aí até a fazer força. E na falta do cavalete, a girafa tá segurando o motor, né? Fazer o que, né, turma? A gente ainda não tem condições de comprar tudo que precisa. Mas quem sabe aí, num futuro próximo, a gente já consegue. Então, para isso acontecer, bora trabalhar. Olha aí, turma. Agora a gente vai fazer a substituição do óleo do motor também, né? Vamos ver como é que tá esse óleo aqui. Opa! O óleo sujo, cara. Nossa senhora. Beleza. Óleo sujo e bem queimado. Tá? Aqui na lateral, aqui, ó. Que tem aqueles vazamentos de óleo aqui, né? Ó, já tá tudo limpo aqui. Já fiz uma boa limpeza aqui nessa área. Porque eu vou começar a trocar. Vou trocar junto daquela tampinha preta que está ali, né? Que ali parece que é uma tampa de inspeção de corrente. Eu vou descobrir agora aos poucos. Meu amigo Daniel da McFire está me ajudando bastante em manutenção de Honda, né? Ele é um especialista nesses carros aí. Tá aí. Olha o óleo que está saindo aí de dentro. Caramba, cara, que óleo grosso. Esse carro usa 1030, mas que óleo grosso está saindo aqui desse carro, hein? Cara, parece um óleo 2050, na boa. Caramba. Bom, beleza. É isso aí, turma. Ó, tampinha ali da inspeção do tensor lá, ó. Aqui é um tensor que vai aqui, da corrente. Então já removi ali. Agora a gente vai reaplicar a colinha, né? Que isso aqui é só um silicone que vai ali. Vamos aplicar a cola, torquear os parafusos de novo. E seguir a nossa manutenção. Mas o que me chama muita atenção é esse óleo aqui, ó. Eu falei ali antes. Coloração de óleo mineral, cheiro de óleo mineral e um óleo grosso pra caramba. Isso me assusta bastante quando eu vejo essas coisas, né? A gente vai botar o óleo 1030 original e eu espero que não dê problema, né? E pronto, galera. Agora a gente começa a remontar o nosso agregado. Tá aqui, estamos trabalhando, já chegamos à noite, né? E aqui no chão a gente já trocou as buchas da barra estabilizadora aí. Vocês podem ver, a bucha ainda era original, bem gasta já, né? Então a gente já botou duas originais Honda. Aqui, ó, original Honda. Na bacia a gente tem alguns parafusos ainda para remontagem. Aqui nós temos óleo para o câmbio, óleo para o motor, batentes, coifas dos amortecedores que a gente vai trocar também. Aqui a gente tem aquele coxinho que não é original Honda, mas
Ele parece bem construído, ainda vem um aviso, ó, para cima. A gente já deixa na posição que manda, né, a etiqueta. Aqui no chão a gente tem mais algumas peças que ainda vão ser instaladas nesse carro, mas o principal já foi, que é o câmbio está no lugar e os vazamentos aqui foram resolvidos. Já drenamos aquele óleo grosso com um aspecto de óleo mineral e com cheiro de óleo mineral. Vamos colocar depois o óleo 1030 da Motul, que é o correto para esse carro aqui. E vamos ver no que vai dar, né, turma? Tomara que a gente não tenha nenhum BO aqui, né? Porque você sabe como é que é as coisas. Às vezes o carro tem um BOzinho de motor, aí o pessoal vai lá e mascara botando um óleo mais grosso para poder vender. Tomara que não seja essa a questão aqui, né? O proprietário já está ciente da situação, eu sempre passo tudo para ele, né? O que eu quero dizer para vocês que também, ó. Tem um vídeo passado do C3 ali, o pessoal... Ah, é, quebrou na sua mão, você tem que pagar. Não, gente, eu sempre aviso. Tanto mesmo, na metade do meio do vídeo passado, eu avisei, ó. Temos um problema de junta cabeçote. Bem provável que teremos um problema, né? E não deu outra, deu problema no junta. Aí veio gente dizendo que, ah, agora você vai pagar. Não, gente. Eu faço o diagnóstico, deixo bem ciente o cliente. Às vezes eu na correria não filmo tudo que eu tenho que filmar dentro da oficina, tá? E fica um pouco desconexo os vídeos, mas eu prometo que eu vou melhorar nessa parte aí. Mas podem ter certeza, tudo que está acontecendo no carro, o cliente já está ciente. Então, se quebrar uma peça, se der um problema lá pro erro de montagem, se der um BO de motor, o cliente já está ciente. Fiquem tranquilos nessa parte aí, tá? Assim como o proprietário que também está ciente de toda a situação do carro, ele comprou um carro que veio com todas as notas de revisões e tudo que consta em nota não foi feito. Então, agora a gente está resolvendo todos os BOs do carro. E tomara que seja só alegria, né? Porque o óleo grosso que tem dentro não é o correto desse carro. E o histórico que a gente tem experiência na mecânica, quando vem com um óleo totalmente grosso e errado assim, é porque querem mascarar alguma coisa. Ou tomara que seja o caso desse aqui, que simplesmente a pessoa que colocou o óleo não sabia o que estava fazendo, né? Não sabia qual a especificação, ou de repente quis economizar, né? Sabe aquela economia burra? Tomara que seja isso. É, que não seja só um mascaramento aí de defeito de motor. É, eu vou terminar de montar o quadro agora. Vou desmontar os amortecedores, trocar os batentes coifo, baixar, montar o carro por cima. E a gente vai botar óleo e vai descobrir qual é a real situação desse motor aqui. Pronto, turma. Agora a gente vai entrar com o óleo, ó, tutela da Petronas, que é um óleo de câmbio. Ele tem a mesma especificação técnica do óleo Honda original. Só que por um terço do valor do óleo Honda, né? Então, é interessante. Olha a cor dele, ó. Cor bem clarinha, bacana, bem diferente daquele óleo que saiu daí do câmbio, né? Vocês viram aí nos vídeos passados. A gente bota aqui com um funil aqui em cima. E ele vai lá embaixo, ó. Vamos ver se a gente consegue pegar lá. Deixa eu ver aqui, deixa eu virar o meu visorzinho aqui. Ó, vocês estão vendo essa mangueira pretinha aqui, ó? Sai aqui do funil, vai indo. Vai lá embaixo no câmbio lá, ó. Deixa eu ver se eu boto uma seta aqui pra vocês verem onde é que ela está aí, ó. Lá. Bem lá embaixo, tá? Aí o que acontece? A gente vai botando o óleo. Quando o óleo sair por aquele orifício, quer dizer que tá no nível. A gente bota o tampão ali, dá o torque, né? Aperta ele. E de boas, já era. Tá resolvido o problema. Então aí, ó. É o óleo Tutela 75W80. Ele é um API GL. É o óleo com a mesma especificação técnica aí do óleo da Honda, né? Só que bem mais barato. E Tutela, todo mundo sabe da Petronas, que é um óleo de extrema qualidade aí, né? Agora sim, turma, ó. Colocamos o restinho do óleo, já foi 2 litros. E agora lá no fundo, deixa eu ver se vocês conseguem ver lá. Vamos ver lá, vamos ver se a gente consegue pegar lá. Olha lá, pingando lá, ó. Tá vendo lá na mangueira? Começou a pingar lá, correu um pouquinho de óleo. Quer dizer então que chegamos no nível correto de óleo aí do câmbio, ó. Foi uma garrafinha aqui e aqui na bancada outra garrafinha. 2 litrinhos, não dá bem 2 litros, mas show de bola, né? Já deu aí, a gente sabe que o nível do óleo está correto. Pronto, turma. A gente acabou de fazer a sangria da embreagem lá embaixo, né? Botamos agora fluido novo ali, ó. Vocês podem ver aí. Ó, esse é o reservatório do fluido da embreagem, o fluido tava podre, velho. Aí a nega ajudou, tá indo embora lá correndo agora. Ela que pedalou a embreagem lá pra nós. Então, show de bola, né? É,
A gente nota que o carro teve aí uma deficiência de manutenção, né? Mas aos poucos a gente vai deixando zero. Agora sim, ó, reservatório limpinho. Nós temos aqui os batentes e coifas que a gente vai colocar no Civic, né? No amortecedor ali, que os que estão ali estão todos destruídos. Eu já tirei um amortecedor fora, eu descobri que eu não preciso tirar toda a gremaria, toda a churrasqueira. É só tirar essa janelinha aqui, ó, essa chavezinha 14 aqui, de encaixe 3/8, a gente consegue trabalhar aqui e soltar todos os parafusos de boa. Menos trabalho aí, né? Tá aqui, ó, o amortecedor, ó, não tem mais nada de batente nem coifa aqui, como vocês podem ver aí. E um detalhe, ó, ele é montado assim, vocês estão vendo aqui os encaixes, né? Aí você olha o coxinho em cima, ó, estão vendo essa seta aqui, ó, essa seta deveria estar aqui para frente, tá? E essa seta é a indicação de montagem aqui, ó, ela vem aqui para esse sentido aqui e não pro lado como estava montado. Então o coxinho também tá montado errado, tá? Ele tem sentido de montagem. Então vamos levar isso aqui para a bancadinha móvel aqui, nossa bancada bovenal. Ó, derrubei a coifa. A gente vai botar os encolhedores aqui de mola. Vamos soltar aqui os coxins e substituir aqui, né, a coifa e o batente, né? Ó, a coifa ela tem aqui, ó, tem um encaixezinho que vai na mola, ó. O que sobrou da coifa antiga que tá aqui, ó, tá vendo, ó? Ó, encaixezinho da mola da coifa antiga. É o que sobrou do batente, ó. É isso aí. Vamos fazer substituição e vai ficar tudo certo. Vamos botar o coxinho na posição correta. Agora tudo bem montado, vocês podem ver, ó. A coifa ela passa aqui, ó, encaixa aqui na mola, que encaixa em tudo, tá? E protege todo o sistema de amortecedor, ó. Se eu apertar aqui, ó, vocês vão ver que é uma coifa boa, de borracha, bonita. O batente fica aqui dentro. E agora, ó, frente do amortecedor aqui, né? A gente vem subir aqui, coxim com a seta pra frente, ó, onde deve ser. Então agora sim a suspensão vai trabalhar de forma correta, beleza? Vamos instalar isso aqui no carro, desmontar outra, fazer o mesmo procedimento, né? E vamos encerrar aí, vai estar tudo pronto. Nosso SI para amanhã de manhã, porque agora é noite. Amanhã de manhã nós vamos fazer o teste no carro, né? Pronto, turma, já temos o Civic funcionando, né? O que a gente escuta muito é uma batida de válvula já mais acentuada. Deveria regular, né? Tem algum tensor aqui na correia fazendo barulho, tá? A gente vai ter que desmontar isso aqui para ver também. Deixar ele funcionando. O óleo que saiu daqui era um óleo errado, um óleo muito grosso. Mas aparentemente não temos nenhum BO de motor, a não ser regulagem de válvula aqui. Vou passar pro cliente isso aqui. Se ele quiser fazer, a gente já faz. Se ele não quiser fazer, deixa para uma próxima manutenção, né? O que a gente ainda vai ter que fazer aqui na frente é desmontar a suspensão traseira para trocar essas buchas aqui, ó. Essa aqui desmonta quase tudo que é atrás. É bem trabalhoso, tá? Vocês lembram como é que tava os buchamentos aqui, né? Então, tem um barulho bem acentuado aqui na parte de correia. Vou ter que desmontar para verificar, tá? Tá muito feio o barulho. Mas no mais, tudo certo, né? Ainda bem que não temos um BO ainda definido de motor, né? Show de bola. Vou deixar ele trabalhar, depois a gente vai rodar com ele e ver como é que se comporta aí, né? Saiu aquele óleo com aspecto, cor e cheiro de mineral e outro um óleo 10W30 aí, né? Show de bola. Então, eu vou desligar o carro para ver essa correia aqui, passar pro cliente o que que é e já começar a fazer o trabalho lá da suspensão traseira. Fala, turma, agora aqui, ó, suspensão traseira lá do direito aqui do Civic fora, ó, a gente tem que remover todo o conjunto. Porque esse braço aqui, onde a gente vai para a prensa, ele é soldado aqui, então não tem como a gente remover só o braço. Seria interessante, ó, aproveitar essa reforça, esse orifício, botar um parafuso aqui. Se a ROM tivesse feito assim, a gente onerava bem menos os trabalhos, né? Tirava só um bracinho para trocar a bucha. Bucha nova aqui da original Honda. Essa aqui, ó. Ó, 52364S6M004, código original dela do SI. Bucha não é cara, perto de R$80 aí na concessionária. Ó, ela não tem posição, não tem seta, não tem nada. Só você prensar, dividir bem a distância para um lado e para o outro. Ó. Parece que aqui está maior, mas não. Aqui tem um acabamento plástico. Ó. Você tira aqui, você vai ver, certo?
levando a prensa, tire esse acabamento, não quebrem ele, por favor, ele é um defletor de ar. Então agora é só remontar desse lado e fazer o mesmo processo desse aqui, ó. Esse aqui, o lado tá menos pior, né, talvez assim, ó, é um português meio errado, ó, ali bem rasgado, e a bucha que saiu desse lado aqui, bem sofrida, né. Esse carro vai mudar bastante pra andar aí. Show de bola. Fala, turma. Vamos botar o cinto aqui. Vamos testar o SI, né? Eu falei lá pro Felipe, eu vou dar uma vetecada no teu carro. Ele é muito meu amigo, né? Então ele tá ciente aí que a gente sabe dirigir, sabe tudo certo. Controla o carro. E vamos dar uma volta no SI, né? Vamos ver como é que ficou. Se ficou puxando bem, se não tá puxando pro lado. A gente vai dar uma volta aqui e encaminhar lá pro alinhamento, né? Thank you.